de matar o ritual. Mas você vê que o Gramado ficou um ano para a construção do Polo, não tem nem inauguração do Polo na prevista.
Então, para que não aconteça isso, a gente está pedindo essa atenção. Como está moeda de atribuição do município? Justamente. Então, a gente está construindo junto com vocês, agora sim nós estamos construindo essa possibilidade. Isso nós estamos pedindo, prefeito, essa situação, porque como eu conversei com o Mário Bartolomeu, agora estou conversando com você. Hoje, infelizmente. Vocês querem antecipar o processo? Justamente. E a gente quer primeiro a questão, a indenização primeiro para aqueles. E os outros vai passo a passo, se conseguir se segurar. Então, nós vamos aí ao longo do mês de junho ainda fazer uma reunião com o presidente da CONRUG, definir esse cronograma, fazer um plano de voo aí, e vamos fazer. E a listagem, a primeira pergunta que eu fiz para conversar, quantas pessoas são? São 264, vamos falar que são mais 4, se não dá. Quem é o próximo? Aí. Está aí. Deixa eu ver. Mas já tem uma. Você não pode. Vamos definir um plano de voo, um cronograma, tal, a gente prende. É, eu estava hoje viajando para o meu emocional, nós estamos aqui abrindo uma presença, e aí é uma ansiedade minha, como representante da categoria, como vídeo, com 29 anos de atividade dentro do lixão, e não é coisa não, mas eu gostaria, se pudesse, se estivesse dentro do planejamento, ou se houvesse construção desse planejamento, a gente fazer esse encerramento naquela transição do dia que a gente vai ter em julho aí, para a presença do nosso excelentíssimo que fala da sustentabilidade. Ele é assunto, ele fala da sustentabilidade e o melhor favorito. O problema é que o negócio do Francisco, fala que o Francisco está com a agenda, já está sob controle. Não, eu sei disso, mas ele poderia sugerir isso. Conselho? É uma sugestão. Eu vou várias sugestões. A realidade que hoje. Eu... quer que se defina a situação de quem hoje está sobrevivendo do aterro. Quer sair do livro, não quer nada. Eu quero que aqueles catadores que estão ali em cima tenham dignidade. Só isso. Porque eu faço parte dessa categoria com um companheiro aqui e também. Mas só não está mal machucado, ser levado lá. No trabalho diário. Trabalho árduo. A gente enfrenta aquele. E hoje, só infelizmente, porque nós somos a nossa conscientização, porque a nossa faixa de idade. É de 40 poucos são de eu nessa média. Foi essa semana, o casal do presidente, que tinha até aquela viés mais pronta. Eles, desde o início, são comigo, desde quando eu assumi a liderança lá, eles são comigo. Bom, Gustavo, eu tenho que levar a liderança dela. Cortando o que você vai falar. Eu acho que, como o senhor mesmo disse no início, seria rápido se definir um